Fala galera, quer ganhar gift card pra poder investir no seu jogo? Essa é a sua oportunidade. Tem o link dos jogos aí na descrição, um total de 12 jogos. Você vai poder participar de boa aí, com grande chance de você conseguir ganhar um gift card. Vou mostrar pra vocês como funciona, tá? No dia 9/3/2018, às 22 horas, quem estiver na posição 1 até a 10, vai ganhar um gift card. Isso em todos os 12 jogos, tá? Ou seja, 120 gift card. Pode participar nos 12 jogos, então as chances é que você pode ganhar 12 gift card, um por jogo. Imagina, galera, você conseguir isso tudo no jogo, tá, galera? Pra poder participar, tem que se inscrever no canal do Paz Game, que tá aí na descrição, e o e-mail dele de contato também tá aí, tá, galera? Vocês participando e conseguindo o ranqueamento necessário aqui entre 1 ou 10, você manda mensagem pra ele lá, beleza? Tamo junto aí, galera. E aí, galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Last. Galera, o vídeo de hoje tá maneiro demais. Por quê, galera? Vou tá trazendo pra vocês uma gameplay e vou tá trazendo pra vocês algumas imagens aqui que teve rolando aí na internet aí. Eu busquei aqui junto com a ajuda de alguns inscritos que me tem aqui no zap aqui. Mas então, galera, vou estar mostrando pra vocês a primeira imagem aí. A qualidade não tá legal, infelizmente não consegui pegar ela full. Mas vocês terem uma ideia aí, tá vendo aí, ó? Tem uma estaca no chão, tem o nosso personagem ali, e ali parece que é uma forma de um coração, tá, galera? Vou mostrar pra vocês aqui na outra imagem aqui. Olha isso, tá? Muito top mesmo, olha lá. Parece que ele tá enfincando o coração de um zumbi desses daí, ou aquele, um desses chefes aí zumbi, na estaca, deve ser tipo como troféu, ou de repente para espantar algum outro zumbi, não sei, tá galera? Deixa no comentário o que vocês acham aí dessa imagem, o que pode ser, o que que Fih tá querendo com essa imagem aí. Tá rolando um vídeo no YouTube com essa imagem aí, na verdade é um mini videozinho, né? E mostra como funciona, tá, galera? Mostra ele colocando o coração ali do zumbi naquela estaca, tá, galera? Não vou trazer o vídeo aqui pra não tomar strike. Vai que o YouTube aí não gosta, assiste meu vídeo e me dê strike. Então eu tô evitando isso daí, tá, galera? A foto rolou direto na internet de boa. E tem um outro detalhe aqui, galera. Olha isso daqui, cara. Essa, olha isso, essa torreta aqui, tá, galera? Tá numa base do boot aí. Um boot que nós já invadimos, se eu não me engano, nós já invadimos essa base aqui. Se eu não me engano, foi uma base dessa daqui que eu explodi aqui, cara. Coloquei a C4 aqui, não tenho certeza, tá, galera? Parece demais, tá, galera? E aqui, repara, parece que não é montagem não, tá, galera? Parece que é da própria Kefia essa imagem. Tá na página dela, tá? Ela postou lá, não sei se de repente ela viu de algum inscrito lá, que a Kefia ultimamente tem colocado isso daí, né? Algumas imagens bem criativas dos inscritos tem colocado aí, tá, galera? Então achei bem interessante, tem a sombra aqui, ó. Muito top, tá, galera? E tem um vídeo gringo aí também que mostra ele acionando ela, tá, galera? Ele acionando ela pra dar um tiro, tá? Acredito eu que ela seja uma automática, tá? O cara invade a sua casa, se chegar no raio de alcance dela, ela começa a disparar igual é no bunker, tá? Acredito eu que seja dessa forma. Senão, não tem lógica você ter que ficar ativando, porque geralmente você fica off, você não sabe que o cara tá invadindo ali. Pelo contrário, ninguém invade quando você tá on. Eu, pelo menos, naquele lance do invasor lá, eu não consegui nunca pegar ele ali, tá, galera? Então, deixa no comentário aqui o que vocês acham aí. Falta um dia e alguma coisinha aí pra poder acabar o evento chinês aí. E acredito eu que vem a atualização, tá, galera? A Kefia deve estar preparando alguma coisa. Tem vários vídeos, tem os vídeos do cachorro aí. O cachorro filhote, né? A Kefia colocou também. Todo mundo já viu, não vou trazer aqui porque geral já viu. Eu tô achando que a Kefia tá com vários mini vídeos. Aquele vídeo da menina lá, né? Você jogando com um personagem feminino. E aos pouquinhos a Kefia vai trazer e o jogo tá ficando melhor e vai ficar mais top ainda esse jogo aqui quando vier o multiplayer, que eu acredito que esteja em breve, tá, galera? Então eu espero que vocês tenham gostado dessa primeira notícia aí que eu tô trazendo pra vocês. E eu gostaria de saber da opinião de vocês, o que vocês acham aí sobre essa imagem aqui da torreta, tá, galera? E esse candango aqui, né? Cravando o coração do zumbi. Eu acho que é o coração do zumbi. Aquilo ali não é a cabeça, né, cara? É um coração do zumbi aí. Deixa no comentário o que vocês acham aí. E brota o like, tá, galera? Conto muito com a ajuda de vocês do like. E vamos lá pra nossa gameplay, que é a parte mais gostosa e prazerosa aqui do jogo aqui. Vamos lá, galera. Então, rapaziada, chegamos aqui na nossa gameplay aqui. Vamos ver o que a gente tem aqui de itens aqui, ó. Nós temos 4 lanternas, tá, galera? 4 lanternas, nós temos 6 paradinhas daquela ali, nós temos a armadeira, tá, galera? Então vamos fazer o seguinte:
Vamos finalizar mais uma vez aquele evento lá, tá? Vamos lá, vamos finalizar mais uma vez aquele evento lá. É, por quê, galera? Minha conta deu uma bugada aqui e eu não finalizei. Eu postei um vídeo finalizando e, na verdade, eu não finalizei. Então, galera, eu vou trazer pra vocês aqui do jeito que... Deixa eu dar uma ajeitada aqui, tá, galera? Vamos ver se, de repente, os itens lá mudam, né? Pode ser que muda, né? Aí o tubarão vai ficar feliz, vai correr pra braço, né? É, moleque. Vamos lá, vamos lá. Vamos guardando as paradinhas aqui de boa, aqui na disciplina. Tem os fios aqui. Caraca, esse fio aqui a gente tá usando demais, cara. Tá sinistro esse fio. Vamos ver aqui se esse fio aqui... Ah, tá completo o fio aqui, mano. Impressionante. Vamos jogar esse fio aqui até a gente ajeitar nossos caixotes ali, tá, galera? Pega aqui, ó. Joga essa parada pra lá, vai tudo. A porca vai tudo, beleza. Madeira, a gente precisa de madeira pra poder acender lá. Não vou precisar dessa paradinha aqui. Vamos deletar. Beleza, show de bola. Comida a gente precisa. Aquele... Vamos fazer o seguinte, joga pra cá esse pano aqui, né? Vamos jogar pra cá esse pano. Vamos organizar nossa caixanga aqui, tá, galera? Vamos organizar aqui, porque se tiver alguma coisa boa lá, a gente pega lá de boa lá. E vamos lá, pega aí a madeira e joga essa parada pra lá. Pra, acho que tá de boa aqui, tá? Vamos completar nossa missão lá, galera, porque eu não sei que porcaria que aconteceu aqui não, tá? Mas vamos que vamos aqui, vamos ver se a gente consegue alguma coisa de bom lá naquele evento lá do Xing Ling lá, tá? Vamos lá, vamos entrar. Faltam 2 dias, na verdade, galera. Eu falei um dia e um pouquinho, não, na verdade faltam 2 dias praticamente, né? Vamos lá, 84 aqui de energia. Esse lance da energia aí, a Kefir tinha que deixar assim sempre, tá? E ajudar demais o jogo, tá? Os inscritos vão ficar muito felizes, porque tem gente que farma direto aí e fica sem aquele item lá, tá, galera? Ó, a parada aqui tá tudo acesa aqui, ó. Vamos acender essas daqui, que nós não acendemos, beleza. Show de bola, vamos completando aqui tranquilamente. Isso aí, garoto, isso aí. Vamos jogar aqui as carpas aqui. E nós estamos cumprindo nossa parada aqui. E agora, galera, a gente tem que acender as fogueiras, tá? Vamos acender nossas fogueiras aqui. E vamos ver o que a gente consegue aqui de bom aqui. Tem que tomar cuidado com aquele candango lá, né, galera? Aquele candango lá é carne de pescoço. Cadê ele? Não tá aqui. Vamos acender aqui, ó. Ó, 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 ele deve tá ali, ó. Ah lá, ó. Tem que correr, tem que meter o pé, né, galera? Tem que meter o pé que ele bate na gente, cara. A gente sem roupa, vai doer, mano. Vai doer. Beleza, show de bola. Deixa aí no comentário quantas vezes vocês já finalizaram esse evento aqui, galera. Só pra eu ter uma ideia aqui. Esse daqui, na verdade, é minha terceira vez, né? Porque eu fui, não deu certo aí. Aconteceu alguma coisa aí, não sei. Entendeu? Porque eu tô jogando, tô tentando jogar no meu celular também, galera. E... Vamos botar ele pra correr? Vamos botar ele pra correr? Cadê? Já... Corre, filha da mãe. Corre, filha da mãe. Corre! Porra, mais um pouquinho a gente pegava ali, correndo ali, e eu saí do mapa, tá? Daria até pra fazer uma capa ali, a gente botando o candanguinho ali pra correr. Vamos lá, rapidão. E vamos ver, galera. Vamos ver. Eu vou focar mais na minha base, tá, galera? Os próximos vídeos aí. Porque eu tenho que melhorar bastante ela, cara. Minha base tá meio... Meio fraquinha, tá, galera? Tá meio fraquinha aí. Eu comecei com tudo aí, ó. Mesmos itens. Eu comecei com tudo. E depois dei uma parada, tá, galera? No lance da minha base aí. Então vamos lá, vamos colocar essa parada aqui. Pendrive, vamos jogar essa madeira pra cá? Beleza, show de bola. Essa outra madeira eu vou deixar. Tocha a gente faz depois, né, galera? Vamos lá na nossa base lá. A gente tá precisando ir no banheiro. Pô, podia dar uma mijada ali no cachorro ali, né? O cachorro não mija no nosso pé, às vezes. A gente quer dar uma mijada no... Deu um mole. Mas vamos pensar nisso da próxima vez. Ih, a gente precisa de um banho, hein, galera? Precisa de um banho. Vamos lá ver lá. Galera, é o seguinte. Eu vou focar na minha base porque o jogo tá evoluindo, tá? E a gente precisa dar uma melhorada aí, tá? Porque eu comecei bonito ali fazendo um chão maneiro. E eu dei uma parada, né, galera? Dei uma parada aí na fortaleza aí. Vamos que vamos, tá? Até na minha base principal tem que dar uma melhorada, hein? Eu tô com falta de tempo, galera. Tá faltando tempo aí pro Tuba aí. Então o Tuba não tá conseguindo fazer uma parada maneira. Mas vamos lá. Vamos ver aqui, ó. Vamos ver o que a gente consegue pegar aqui. Beleza. Deu uma travada aqui. Não acredito. Ah, tá, porra. Pensei que ia bugar meu PC aqui. Beleza. Vamos tomar logo um banho aqui logo, galera. Pra gente, porra, ficar cheirosão, né? Pra gameplay ficar maneira. E vamos lá. Vamos lá. É muito vício, né, cara? Jogar com duas contas. Não é brincadeira, não. É muito... Deve ser muito viciado, cara. Essa é muito viciado. Vamos jogar aqui. Ah, rapaz. Onde eu vou guardar essas paradas, galera?
Deixa no comentário aí onde eu vou guardar essas paradas. Beleza. Caraca, botou uma parada ali e já comeu. Vamos botar uma. Vamos fazer logo uma paradinha ali, já que a gente tem madeira aqui, a gente pega e faz uma bauxita ali. Vamos ver aqui. Mais ferro, né, galera? 20 de ferro é top, né? É top mesmo. Vamos ver aqui. Eu tenho que fazer caixote, galera. Eu tenho que fazer caixote. Beleza. Joga essa parada pra cá. Cenoura eu vou pegar, hein, galera. Cenoura eu vou pegar. Porque cenoura é sempre bom deixar de sobra aqui, né? Vou jogar essa paradinha aqui, tá, galera? Vou jogar essa paradinha aqui. Vamos organizando a nossa caixanga aqui. Sei que muita gente não curte, né? Mas a gente vai organizar aqui a nossa caixanga junto aqui, tá? Porque, ah, tem pendrive a gente tem, tá vendo? Beleza, show. Essas plaquinhas aqui a gente joga lá em cima. Lá em cima também. Esse papelzinho aqui. Vamos jogar aqui. Lá tá cheio, né, galera? Fiz errado, fiz errado. Joga esse papelzinho aqui. A gente tá com o que na mão? Tamo com o facão na mão, né? Tamo com o facão na mão. Vamos lá, vamos lá. Olha quantas barrinhas a gente tem aqui. A gente dá pra fazer bastante coisa, tá, galera? Eu tenho que projetar nossa base legal aí, tá? Eu sei que eu tenho que projetar nossa base legal. Então essa parada aí. Vamos lá, vamos ver aqui, galera. Vamos ver aqui o que dá pra gente fazer aqui. Atadura não fizemos ainda. Atadura é muito fácil fazer uma atadura aqui, galera. Vamos fazer uma atadura aqui pra gente ver. Nunca fiz atadura, galera. Não lembro se eu já fiz ou se eu não fiz. Vamos pegar logo tudo aqui. A gente já bota pra fazer uma atadura aqui. Beleza, show. Olha isso aí, galera. Olha isso aí. Vamos ver aqui como ficou essa criança aqui. É muito top, cara. Muito top mesmo. Eu achava que quando tu clicasse aqui tinha que vir mais informações, tá? Mas tá maneiro. Vamos guardar aqui. Show de bola. Guardamos. Beleza, joga pra cá. A atadura é muito mais fácil fazer, tá? Vou trazer umas dicas aí pra vocês aí. Ao longo da minha experiência aí no jogo aí, eu vou trazer umas dicas pra vocês aí, beleza? Galera, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Valeu. Tamo junto. Abração. Fui.